Um casaco de algodão enfeitado de flor, fiado e tecido à mão, que eu fiz pro meu amor. Eu disse que... Alô, minha gente, desejo bom encontro com vocês. Meu nome é Josué Faustino de Souza. Manuela Alves de Souza. Eu nasci num lugar chamado Poção, que fica no sul do Goiás. Meus pais morou lá mais ou menos um ano ou dois. Aí depois a gente mudamos para um lugar com o nome de Jerová. Lá eu vivi 10 anos com meus pais lá e meus irmãos. Eu sou natural do estado da Paraíba, né, lá de um lugar chamado Cuitegi. E foi lá que eu nasci, num vilarejozinho chamado Malhada. A minha infância foi muito sofrida. Foi sempre trabalhando com meu pai na roça. Comecei aos 7 anos de idade e vivi minha infância nessa dificuldade toda. Mas era uma vida feliz. Sabe por quê? Não tinha perseguição de nada, de ninguém. Vivia igual aos passarinhos. Gostava muito de brincar com os animais. Eu pegava aquele sapinho, aí eu ficava fazendo cócega na barriga dele, aí ele inchava, chega as perninhas, ficava mole. E eu passava assim no rosto. Mas eu achava uma coisa mais maravilhosa, que era friinho. E eu sempre fui amante da natureza e dos animais. Eu simulava uma plateia. Eu cantando, eu já cantava na época, né? Em volta de casa, tinha lá na Paraíba, tem um vegetal chamado agave. Aqui é chamado de piteira. Eu pegava um tronco de agave seco e aí ele virava uma corneta. E eu ficava em volta de casa cantando, anunciando festa, anunciando show, essas coisas, né? E aí eu fazia tanto isso que minha mãe até brigava comigo. Ela me chamava de Zu. Zu, para de barulho que eu não estou aguentando mais. Nossa, brincava muito. De noite a gente se juntava, a turminha, a vizinhança, né? Principalmente quando a gente mudamos de lá do Jerová para cá, pro Cariru. Cariru era outro lugar. Onde eu cresci, foi lá onde eu, quando eu conheci o Josué, né? Isso aí deixa para depois, né? E nós juntava de noite muita criança na noite de lua clara. Não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha música, não tinha nada. Se deixasse, a gente ia de madrugada afora brincando. Meu pai, João, era artesão, era marceneiro, carpinteiro, era fabricante de rabeca, de violão, que chamava rabeca, né? Minha mãe era ceramista, ela trabalhava com barro. Eu achava bonito ela pisar com os pés o barro, né, para amassar. E juntava lá direitinho, ia fazer tudo que era tipo de vasilha. Isso aí eu via, eu acho que foi daí que partiu. Nesse desenrolar dos anos que eu vivi lá no Jerová, foi que eu aprendi a mexer com algodão, a fiação. Eu, das minhas irmãs, eu fui a única que tive interesse de aprender, né? Aí eu pedi à minha mãe, me ensina eu quero aprender a fiar, eu quero aprender a mexer com algodão, tá? Ela diz, é só olhar que você aprende. Aí eu peguei e aí eu ficava sempre olhando ela fazer. Aí ela, vai catar aquele algodão ali, vai tirar o cisto daquele algodão ali. Aí depois, vamos descaroçar. Depois ela ia cardar, né, nas cardas dela lá. As cardas dela era igual essa, só que era mais fraquinha, né? Eu tô cardando pra ficar mais fácil de fiar, né? Uhum. Porque se eu for fiar ele do jeito que ele tá aqui, ó. Aí a linha sai uma porcaria, sai toda... E dá um trabalho danado pra gente deixar ela igualzinha, né? É. E muita gente não tinha antigamente, né, esse aparelho aqui. Depois que inventaram, aí ela usava aquele arco de bater, né? Põe uma varinha flexível, assim, aí amarra com um cordão. E aí vai e bate. Põe, enfia aqui, ó, no algodão e vai batendo. Aí ele... se torna bem fofinho, bem... Então, eu ficava só observando ela. E quando ela saía de perto de mim, eu ia lá e apanhava e ficava assim. Quando eu via que ela vinha, eu guardava. E aí até que aprendi, né? Até que eu aprendi. Aí você vai agora aprender a fiar no fuso.
fiar a linha grossa, o pavio, né? A linha grossa é uma linha que a gente urde para tecer coberta, essas coisas, e o pavio para tampar, para tramar. E aí foi como eu fui mexendo com isso, aí até aprendi, com 8 anos de idade. Aí eu torço, aqui eu faço a linha, olha, e aí solto, tá a linha pronta. Eu pego, tiro aqui e enrolo. E vai. Através do fuso começou a fiação, né? O povo descobriu que o algodão dava um fio, né? E aí, como é que a gente vai fazer esse fio? Na mão só não dá pra fazer. Aí tiveram uma ideia. Vamos fazer um pauzinho assim, botar uma rodinha aqui embaixo, aí fazer, e aí tentar enrolar esse fio no fuso, aqui nesse pauzinho, pra poder formar o fuso. E foi aí que formou o fuso. Aí eles foram fiando, enrolando, até encheu esse fuso aqui, ficou desse tamanho, aquela bola assim, ó. Então aí eles fizeram no velim, guardaram aí e acharam bom. E de agora nós tem, agora nós vamos fazer. Quando eu completei 10 anos, eu já sabia fiar, já era uma fiandeira já. Eu ia nos mutirão mais minha mãe. As mulheres lá cantavam, né? Mas eu não aprendi nenhum daquilo lá, eu era criança, né? Aí o Josué fez uma musiquinha, né? Fez uma musiquinha pra mim cantar. Eu disse que doido, eu disse que dá, vai dar. Eu disse que doido, um casaco de algodão enfeitado de fulô, fiado e tecido à mão, que eu fiz pro meu amor. Vou tingir com urucum, com anil e açafrão. Vou deixar bem colorido o casaco de algodão. E aí, então, foi um dia, encontrei, né, o Josué. Aí eu falei assim, aquele rapaz lá, eu vou lá conversar com ele, né? Aí aconteceu, né? Aconteceu da gente gostar um do outro. E com 8 meses depois, nós se casamos. E até hoje nós vivemos 48 anos de união, graças a Deus. Temos 7 filhos, 5 filhas e 2 filhos. Eu vim aqui para o Centro-Oeste, quer dizer, aqui para a Chapada, em 1978. Aí eu comecei a fazer umas peças de barro, sem nunca ter feito. Veja bem, eu nunca tinha pego num bolo de barro para fazer uma panela, um prato, uma chaleira, qualquer coisa. Fiz muito bem. Por quê? Eu vi a minha mãe fazer. Foi guardado na memória, né? Então, a partir daí, foi que eu comecei a fazer o artesanato. Aí eu pensei, eu devo mexer com outras coisas. Via os buritis, né? Via os índios falando sobre os buritis. A elegância que eu acho que é o buriti, para mim é uma das palmeiras mais elegantes do Cerrado, é o buriti. Sem desmerecer as outras, né? Mas o buriti, ele está em primeiro lugar. Então, a partir daí, eu criei amor pelo buriti. Mas eu já falava, por causa das queimadas, gente, vamos chegar a tempo em que vai se procurar um buriti para fazer uma peça e não vai se achar. Que palmeira é aquela, olha lá, é o buriti, não pode cortar, não pode cortar, porque ele é bom, dá folhas para nos proteger, de chuva, de frio, de sol e calor, seu fruto é gostoso para a gente comer. Primeira coisa que criei foi a luminária oca indígena, que é aquela ali, ó. Primeira. Ela é de buriti. Aí as pessoas perguntam, por que é que o senhor não pinta? Eu digo, não, se eu pintar, eu não tenho como dizer que é de buriti. Aí as pessoas que conhecem já pegam e dizem, ah, é de buriti. A minha relação com buriti é o seguinte, eu percebi que ele não serve apenas para artesanato, mas ele também, ele é alimento. Inclusive, muitas comunidades indígenas consideram palmeira da vida, porque os frutos dele servem de alimento para os filhos dos indígenas. As folhas servem para cobrir as casas. O pecíolo, que é isso que a gente chama de braço, serve para fazer tudo que é coisa. Faz cama, tamborete, mesa, estante.
Tudo que é coisa que você pensar, faz do buriti. Quer dizer, eu faço, né? Não sei outras pessoas, mas eu garanto fazer. E aí foi essa importância que eu dei ao buriti para defender a madeira, quer dizer, a árvore. Quando você manda fazer um móvel de buriti, você está evitando cortar uma árvore no cerrado. Eu tenho um conselho, é uma curiosidade e coisa que eu descobri na minha experiência ao longo da vida com o buriti. Olha que eu tenho 33 anos que moro aqui. Eu descobri que se você cortar, eu digo você de um modo geral, cortar um olho de um buriti, quando ele está saindo daquela espada, ó, ele tem 4 meses de atraso, viu? O buriti, ele tem a regra 3. Você pode chegar e olhar, ele vai soltando as palmas assim, ó, em forma aspiral, mas só que é 3 segmentos, entendeu? As pétalas da folha, da flor do buriti, ela tem 3 pétalazinhas. Na palma dele, que chama-se de limbo, ela tem 3 partes diferentes. No pecíolo, ele tem 3 quinas. É a regra 3 do buriti. O buriti, um ano dá, outro ano não. Aí a pessoa diz, não, mas sempre a gente vê buriti, é porque é esse revezamento que faz. No ano que aquele não deu, esse que não deu vai dar. Então foi esse o amor que eu tive pelo buriti. E aí, por essa razão, eu fiquei pensando. Aí criei Ateliê Naturarte. Natureza, turismo e arte. Vocês veem que se encaixa, né? Natureza tem que ter amor à natureza, tem que ter incentivo para que o turismo se desenvolva. E através de quê? Através da arte feita de produtos da natureza. Aí surgiu a banda Fruto do Cerrado. A banda foi criada do Cerrado, né? Em 96 a gente se apresentou e aí eu cantei a música Encantos da Chapada, que o povo aqui considera o hino da Chapada dos Veadeiros, né? Pelo menos aqui é o hino da Chapada dos Veadeiros, que diz assim: vem ver na Chapada dos Veadeiros, vem. Céu estrelado e o mais lindo luar cor de prata, só aqui é que tem. Vem ver na Chapada dos Veadeiros, vem. Céu estrelado e o mais lindo luar cor de prata, só aqui é que tem. Céu estrelado e o mais lindo luar cor de prata, só aqui é que tem. Tem Teresina de Goiás e Cavalcante, tem beleza exuberante pra se ver e encantar. Aí eu vou dizer assim, quem tiver uma vida difícil de carregar nas costas um fardo muito pesado, né? Primeiro, ponha seus pés firmes no chão. E muitas pessoas, quando tem um caminho difícil, tem uma vida difícil, quando é jovem, quando é assim, procura coisas fáceis para melhorar, né? Mas eu não, eu nunca quis isso. Sempre eu pego com Deus e Deus me dá força, me dá coragem, que eu consigo chegar lá, sem me desesperar. Porque a saúde e a paz é a primeira que vem na nossa vida. Depois o resto a gente corre atrás. Aí, pronto. Olha, pessoal da turma que faz, eu nunca esqueci daquela temporada que vocês passaram aqui com a Dorothy e o Ted. Então, com muita saudade eu falo para vocês e com muita solicitude também eu falo para vocês, pedindo que vocês repasse a seus filhos, a seus amigos, aquilo que vocês aprenderam. Ensinem eles a fazer, para que o aprendizado de vocês não fique no ar, não se acabe como as nuvens brancas e a fumaça que se perde pelo ar. Meu amor mora onde eu moro. Agora não sou mais triste.
Meu amor mora onde eu moro. Eu diz que dá, mas dá. Eu diz que dói, dó. Eu diz que dá, mas dá. Eu diz que dói, dó. Um casaco de algodão enfeitado de fulô, fiado e tecido à mão, que eu fiz pro meu amor. No quintal da minha casa tem um pé de algodão. Cada capucho que dava eu guardava no sertão. Dali eu fiz o casaco que te dou minha paixão.